Como atrair uma mulher, sem falar nada. Número 1. Postura e confiança. Mantenha uma postura ereta e confiante, sem parecer arrogante. Ombros relaxados e contato visual transmitem segurança. Número 2. Contato visual. O contato visual seguro e descontraído cria uma conexão imediata. Não olhe fixamente, mas faça contato de maneira natural e mantenha por alguns segundos para mostrar interesse. Número 3. Sorriso. Um sorriso genuíno mostra simpatia e cria uma atmosfera acolhedora. Um sorriso leve pode ser um excelente sinal de interesse, sem dizer uma palavra. Número 4. Cuidados com a aparência. Vestir-se bem, estar bem arrumado e manter uma boa higiene pessoal são fatores que influenciam a primeira impressão. Se você gostou, curta e nos siga para mais conteúdo. Um grande abraço e até mais!